Eu não tenho mais nada a perder. Nada mais me machuca. Minha vida não passa de uma comédia. O sistema que sabe tudo. Vocês decidem o que é certo e errado. Da mesma forma que vocês decidem o que tem graça ou o que não tem. Todo mundo é péssimo hoje em dia. É o que basta pra gente enlouquecer. Ah, por que tá todo mundo tão preocupado com esses caras? Se fosse eu morrendo na calçada, vocês passariam por cima de mim. Passo todo dia por vocês e não ligam pra mim. Mas esses caras, só porque o Thomas Wayne foi chorar por eles na TV... Você tem um problema com o Thomas Wayne, então? É, eu tenho. Você já viu como é que é lá fora, Murray? Por acaso você sai do estúdio? As pessoas só gritam e berram umas com as outras. Ninguém nunca é educado. Ninguém pensa como é estar no lugar do outro cara. Pensa que homens como Thomas Wayne sabem por acaso como é ser igual a mim? Ser alguém diferente deles não sabem, não. Eles acham que a gente vai ficar sentado e aguentar tudo como meninos bonzinhos, sem ficar revoltado e quebrar tudo. Já terminou? Isso é uma tremenda autopiedade. Parece que por ter matado aquele jovem, você precisa de uma desculpa. Nem todas as pessoas, e pode acreditar, nem todo mundo é péssimo. Você é péssimo, pai. Eu? Eu sou péssimo? É porque eu sou péssimo. Passando meu vídeo. Me convidando pro show. Só queria me transformar numa piada. Você é igual a todos eles. Você não sabe nada sobre mim, meu chapa. Olha só o que aconteceu por sua causa, tudo o que causou. O povo se rebelou. Dois policiais estão em estado crítico. E você ri, fica rindo. Uma pessoa morreu hoje e você é o responsável. Eu sei. Quer ouvir outra piada, Murray? Não, a gente já ouviu muita piada. O que você consegue quando cruza um doente mental solitário com uma sociedade que abandona ele e trata como lixo esse cara? Liga pra polícia. Eu digo que consegue. Pode ligar pra polícia. Você consegue a merda que merece. The ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.